Bombons, cupcakes, panetones Uma infinidade de doces que são produzidos todos os dias na chocolateria do Alexandre, em Brasília. E quem o vê assim habilidoso com o chocolate não imagina que antes o seu sonho era outro. Alexandre foi jogador profissional de futebol até que uma mãe de um amigo ensinou a arte de transformar açúcar nessas delícias. Aos poucos, o hobby virou negócio e ele decidiu arriscar. Largou o futebol e, com a ajuda do Sebrae, se transformou em um empreendedor individual. Após se formalizar, Alexandre optou pelo simples nacional, um regime tributário voltado para os pequenos negócios. Eu resolvi formalizar o meu negócio, então na época estava surgindo o microempreendedor individual. Eu me cadastrei como como microempreendedor até porque eu já tinha um pouco de ciência dos desafios que era ter uma empresa, assim como Alexandre, mais de 11 milhões de microempreendedores individuais e micro e pequenas empresas aderiram ao Simples Nacional desde que o sistema foi criado em 2006. Em 10 anos, o Simples Nacional gerou 555 bilhões de reais para os cofres públicos. Criado por meio da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, o sistema reduz a carga tributária e a burocracia. Em um único boleto, são cobrados os impostos federais, estaduais e municipais. O maior ganho é formalização empresarial e também formalização do emprego. Muitas empresas, nesses 10 anos, se registraram e registraram seus empregados também. E também tem a redução da burocracia, a simplificação das obrigações tributárias, porque as empresas... Elas declaram e pagam oito tributos numa guia só todos os meses. No Rio de Janeiro, a Fundação Getúlio Vargas e o Sebrae Nacional promoveram no seminário 10 anos do Simples Nacional, conquistas, desafios e a reforma tributária. Através da área acadêmica se confirma isso, mostrando. Que a arrecadação do Simples é muito mais eficaz do que a arrecadação do sistema tradicional de impostos. Portanto, o Simples é a inovação do sistema tributário e vai servir, inclusive, como modelo. Para Alexandre, formalizar o negócio foi uma escolha acertada. Se às vezes fosse enquadrada como uma empresa normal, sem a, o Simples Nacional, teria uma carga muito maior que isso agregaria no custo do produto, né? E talvez para um negócio que estava iniciando como o meu, seria totalmente inviável a gente conseguir repassar isso para o cliente.